Vamos lá! É isso aí, pessoal. Chegando aqui na casa da dona Francilene pra gente visitar com uma família aqui abençoada lá da Suíça. Vamos lá. Pode ir, seu Ryan. Pode ir. Maravilha, pessoal. Chegando aqui, uma visita especial à dona Francilene. Vamos saber como é que está aqui essa família. Nossos amigos da Suíça que estão passando férias aqui no Ceará vieram visitar ela também, já visitaram outras famílias. E hoje a dona Francilene e seu Edmilson também recebendo visitas. Bom dia, dona Francilene. Bom dia, dona Francilene. A senhora hoje está com uma visita ali, ilustre. Sua sogra, né? Tudo bem, dona? Ela não escuta não? É. Pode mostrar ela? Pode sair de mim? Pode. Tem problema não, né? Não. Ela não ouve, é? Ela ouve bem não, só quando fala bem pertinho. É. Dê um abraço, dona Francilene. Esse casal abençoado. Olha, tiveram o privilégio de encontrar a dona Francilene de pé, hein? É. Né? Vamos lá. Eles não gostam muito de aparecer, a gente não vai filmar muito esse casal abençoado, porque eles não gostam muito de aparecer nas filmagens, tá bom, seu Edmilson? Tá bom. Vamos deixar eles à vontade. Já vocês famosos. Que isso. Já, né? Não consegui chegar lá, marcaram pro dia. Marcado pro dia 22 de dezembro. Dia 22? Ô, dona Francilene, só as viagens perdidas, né? Só viagem. Tá dizendo já, muito vontade de desistir já dessa conta dos consultas, porque a gente só... E eu precisando fazer esses exames, porque o meu médico que veio, né? Disse que eu preciso fazer, porque eu preciso passar pelo neurologista, né? Que é pra fazer os exames de novo. Sim. E aí eu tentando, né? Pelejando. Fui pra respirar que fazia, mas... Essa consulta para ir passar de os exames para fazer de novo todo dia, mas só a viagem vamos. Só a viagem. Pois tá bom. Mas vai dar tudo certo, né, dona Francilene? Graças. Um rapazinho que foi com a gente, meu agente no carro, né? Ele disse que daqui pro dia 14 eu ajeitasse para mim, eu quisesse fazer uma consulta com o neuro assim particular, ele ia ajeitar para mim fazer. Particular, porque lá é né? Assim, porque lá em Fortaleza ele disse que é mais barato, que aqui não tem Itapipoca. Porque na época que eu fiz com o daqui na Itapipoca, lá no Dr. João, foi 360. Aí agora eu não sei, eu né? Eu paguei 450. Pois tá aí, agora já subiu. É. É, e aí ele disse que lá é mais barato. Ele dizendo que lá é mais barato que aqui em Itapipoca. Aí eu tava até dizendo, eu vou esperar que eu consigo pra me fazer ver essa consulta com ele. Porque... Aí a gente marcou pro dia 22 de dezembro. Mas vai chegar lá, né? Bem pertinho de Natal, já tá de novo. Não é nem a certeza, né? Não é nem certeza. Não entendi. É isso aí. Só dando viagem desse jeito, só viajando. Aí a gente liga, manda a gente ir chegar lá, nada. Vamos pedir a Deus que dá tudo certo, a senhora fazer particular mesmo, né, dona Francilene? Com fé em Deus vai dar certo. Fazer que eu consigo, né? Fazer é isso mesmo. De novo, pra saber, né? Porque é o médico já tem de fazer pra saber, né? É. Até o gasto que a senhora tem com o carro, já dá até pra pagar, né, a consulta aqui. É. É verdade. Pois. Vou deixar aqui a dona Francilene conversar um pouquinho com as visitas, tá bom, dona Francilene? Eles vieram aqui de tão longe pra ver a senhora, então a gente vai bater um papozinho aqui, tá certo? Depois a gente volta aqui gravando mais alguma coisa aqui pros nossos amigos, tá bom? Pois é isso aí, até daqui a pouco, pessoal. Olha só, pessoal, estamos aqui com um vendedor de cheiro verde. Gostei da atitude dele. Olha, e ainda ganhou uma bola de presente. Olha o cheiro verde. Ele tem troco não? Ele disse que era R$5, dois moi. Olha o tamanho do moi de cheiro verde aí, moi. Bonito esse cheiro verde. Dois moi, pessoal, por R$5, olha. Só tinha esses dois, já vendeu o resto. Olha que lindo o cheiro verde. 15. Tinha 15, já vendeu tudo? Parabéns, viu? Tem que idade? 15. 15 anos? Tu tem 15? Tem não, menino. Tu tem 15 anos mesmo? Tem lá 15 anos dessa idade, menino. É, sério? É sobrinho da dona Francilene. É? É sobrinho da senhora, é? Ah, como é seu nome? Adailto. Adailto, parabéns, viu? Parabéns pela atitude, olha. Vai voltar pra casa com o caixote vazio. E a bola, né? Obrigado, viu?
E agora vamos trazendo aqui as bênçãos para a dona Francilene. Vai com Deus. Segura aí, moço. Deixa eu ajudar aqui. Por favor. Oh, o senhor aí está trazendo sozinho. Deixa eu pegar só aqui por baixo. A atitude dele muito bonita. Quando a pessoa quer ganhar dinheiro, né? Deixa eu ver. Trabalha esse meninozinho. Trabalha direto, você tá sempre de trabalho. É, né? Que é. Bom. Dona Francilene, olha só a cesta aqui. Olha que preparamos pra senhora, hein? E gostou? Maravilhosa, olha, amei. Tudo tá bonitinho aqui. E veio até pão pra senhora tomar café. Olha. Né? A senhora come pão ou não? Eu como, agora tô comendo. Esse quanto não é assim direto, né? Uhum. Mas eu tô comendo. Uhum. Esse quanto eu como um pãozinho. Ah, tá certo. Trouxe uma fruta, arroz integral, que a senhora... Frango, mortadela de frango também. Essa daí para as outras pessoas. Você admira se eu quero ajudar a orar? Vamos já. Ajudar o senhor. Vamos. Deu certo? Eles não tomaram café ainda. Dona Francilene, tem um cafezinho aí? Eles não tomaram café ainda, acredita? Tem café, medita. A gente comprou. Eu posso parar de rir, dona André? Foi. Eu gosto de fazer café, meus cafés eu não sei, porque eu não experimento café, né? Uhum. Aí eu já tinha feito. Já tinha feito café das doces e sem açúcar. Olha aí a bichinha. Quando você mandou o HB que não dava mais nem nada. Só que eu respondi que eu já tinha feito. Foi, né? Olha aí, tá vendo? Que benção. É porque assim, né? Tem gente que gosta com... Eles não tomam açúcar. É, não gosta com açúcar, né? Aí a Bia que fala assim, mãe, você faz dos dois jeitos. Faça com açúcar, faça sem açúcar. Olha, veio lá da Rosiane, a senhora conhece ela? Conheço, eu assisti os vídeos dela. Como, Maria? Lá da Serra, da Rosiane. Se quiser tomar café, o café tá aí na mesa. Eu só vou tomar se tivesse da senhora que fez. Tem coco gelado? Eu gosto. Oh, beleza. Tem coco. Pão de seu Cláudio. Café. Café com tapioca. Olha aí. Quem fez tapioca? Eu. Olha aí. Parabéns, seu Tarcísio, por seu aniversário. Deus abençoe. Demos anos de vida a você. E continue sendo maravilhoso. Rapaz, obrigado, seu aniversário do homem, eu nem lembro. Hoje eu nem fui, rapaz. Obrigado, eu não tenho ido, rapaz. Mas foi. Foi bom demais, tava com esse casal abençoado. Ah, rapaz, só tá faltando nós. Foi, só faltou você. Foi maravilhoso. Ah, meu Deus do céu. Mas só ia viajar, né? Acabar nem deu certo a viagem. Era que eu tava dizendo pra mocinha, se eu tava assistindo nós pra nós ir pro aniversário. Correu um. Mas aí a gente não pode nem ir, porque tem essa viagem. Aí quando foi das crianças, aí eu dizendo a ela. Aí ela dizendo, não é mesmo, daí nós só pra nós só na viagem, a gente vai aniversário. É. Ela daqui, né? Aham, vai deixar na irmã e eu vou com certeza. Vamos ver o que foi que o seu Edmilson preparou aqui para as nossas visitas. Coco gelado, é seu Edmilson? Oi. Sim, minha querida, já. Vem ver aqui o que o seu Edmilson preparou para vocês, olha. Coco gelado. Olha o que a dona Francilene fez, gente. Tapioca com coco. Olha aqui, dona Flávia. Olha Jesus, as bênçãos. Eu gosto de comer, viu? Rapaz, mas aqui acho que tem que ser que tem que botar isso aqui na geladeira. Ó. Duas garrafas de café, ó. É uma doce e uma amarga, né, doutor? Pronto. Eles não tomam café com açúcar. Olha, princesa, sente aqui, come. Pode ficar à vontade. Isso aqui é o que, dona Francilene? Ovos? É, a dona vai fazer ovos. Ela vai preparar ovos, é? Olha os coqueiros dele aqui. Tá bonito. Ah, aquele coco ali tá bonito, né? Nossa, Deus. Tem um ali no chão, já caiu, tá maduro. Muito coco seco. Ainda tem caju, seu Edmilson? Tem. Olha, gente, vou mostrar aqui as galinhas. O galo bonito, hein? Seu Edmilson, essas galinhas aqui é da casa do pintinho ou não? É. Aqui, dona Flávia.
Essa aqui foi da a doação dos pintinhos. Tem azul tão solto. É, tem a doação dos pintinhos. O galo aí. São lindos, olha o galo, o tamanho. Olha a galinha. Essa galinha era dela, não sei de lá também. Não, rei não. Rei só essas outras. Olha os ovos lá no chão, dona. Esse é essas outras aqui. Tem quatro ovos esse ali. Esse galo também foi? Foi. Tá vendo? Mas azul tão solto. Isso aí pode deitar, né? É, já deitei no raúna. Saiu? Olha, os pintinhos tão bonitos. Olha, a bananeira deles é debaixo do cachoeiro, né? É. Ela não cresce por causa disso, Tarcísio. Não cresce por causa disso, é? Porque é debaixo do cachoeiro. Só desse cachoeiro aqui, ó, tem um saco castanho ali. É, né? Tem um saco castanho. O senhor vende um quanto quilo? R$2,50. Eu tiro essa inchada daqui pra ele estar cima. Olha, é bonito, hein, seu Urânia? Porcos, como fala em alemão? Schwein. Schwein. Ah, caiu. Oh, meu amor. Ai, tá aqui o plantio dele de coco, ó. Tem quantos aí, seu Edmilson? Aqui é 50. 50. É. Olha que bem essa galha. 50 só cocos. Só coco d'água. Aqueles ali também é cor do que d'água do Baera. Aqui tem outros também. É. Coco encanterado aqui, ó. Aí, pessoal. Quiser comprar muda de coco aqui, daqui uns dias seu Edmilson tem mudas. Aí, se quiser comprar umas mudas boas e barato, daqui uns dias estão nascendo. É isso aí, pessoal. Olha só. O que foi isso que vocês acharam aí do meu estiloso chapéu? Brincadeira, pessoal. Isso aqui é só emprestado. Vamos lá. É isso aí. Agora vamos fazer aqui uma caminhada. Uma caminhada aqui nas trilhas onde o seu Edmilson anda. O sol tá muito quente, senhora. Aí, cadê o caju? Bonito, hein? É, olha isso. Olha, seu Urânia. Que lindo, hein? Aí, esse cajueirinho aqui, tudo isso é precoce. Tudo precoce, né? Tudo precoce. Quero agradecer, seu Edmilson, o senhor, viu? Por mais uma vez aí receber a gente tão bem, dona Francilene também. E já estamos de saída. Agradeço a todos vocês aí pelo carinho que nos assiste sempre. E o senhor tem alguma coisa a falar? Rapaz, gostou das visitas? Gostei das visitas. E aqui não tem faltado, né? Visita. É uma benção de Deus, né? O pessoal que estão apoiando nós. Sinal que gostaram, né? É. O pessoal, cada vez que andar aqui, eu acho que eles gostam, né? Sim. É. E aí, quem quiser vir passar na minha casa. As portas estão abertas, seu amigo. Está aberto, o pessoal que quiser vir, meus amigos, meu pessoal que gosta de mim, gosta da. Maravilha. É. E dona Francilene? Sim, eu quero agradecer a todos, né? Agradecer a essa visita maravilhosa hoje também. E me visitar. Quero agradecer também a dona Lúcia também, com a dificuldade dela, mas veio. Também não é sadia, também tem a mesma doença a ela. Mas veio me visitar. Ela e a filha dela, e o filho e o esposo dela. Só tenho que agradecer, né? Primeiramente a Deus e essas pessoas maravilhosas, né? Que Deus bota no meu caminho. Agradecer também você e a dona Andréia. Que hoje vocês todos fazem parte da minha família, a nossa família. São uma família grande agora. Sim. Só tenho que agradecer, né? E agradecer também que eu não sei o nome, esqueci, porque a Bianca sabe. Um homenzinho que mandou. Ele disse que eu não dissesse, que ele tinha falado comigo e você mandasse um abraço pra ele, mas eu não tô lembrado do meu nome do homem, porque ele pediu o contato, é dois. Um eu sei que é Júlio César, e o outro eu não sei, que já é
já é mais, ele já é um senhor, mas tão legal, tão gente boa. Mas ele está me assistindo, ele já me assistiu, ele sabe quem é. Sabe quem é. É. Um abraço para você, que eu não me esqueci seu nome, mas muito obrigado pela sua mensagem, pela sua mensagem de carinho, de amor, sabe, de, assim, de... Ele disse que chorou de felicidade quando me viu aquele vídeo eu andando. E eu fico mais, muito mais feliz ainda, né? Com só certeza. Tenho que agradecer primeiramente a Deus e a todos, porque todos que oraram por mim, a gente continua orando. Maravilha, é isso aí. E nós agradecemos também a todos e a vocês também pela recepção, né? Obrigado pelo café aí, pela água de coco. Foi maravilhosa. Tapioca com coco, foi bom demais, viu? E agora estamos de saída, mas felizes, né? Agradecido a todos. Muito obrigado, pessoal que chegaram, né? É. Um dia quiserem rir, beber água de coco. Tá, estão convidados, né? Nós é que agradece, né? Essas pessoas agradece. Tão maravilhosas que querem vir visitar a gente, né? Visitar a casa da gente, né? E a gente fica só agradecido, né? Por essas pessoas maravilhosas.